Início da rodada. Inimigo atingido. Double kill. Ultra kill. Fantastic. Inimigo atingido. Estou sem munição. É, o bonequinho tá tancando dois tiros. Início da rodada. Puta merda. Inimigo atingido. Rodada. Eu acho que o Lupu não vai quitar a gente, que é do clã do Neo. Às vezes até o Neo jogando na roda dele, que não sabe. Inimigo atingido. A partida que eu tô sem F7, porque não tem espaço pra ativar bosta nenhuma nesse jogo, que eles deletaram a opção de deletar item. Ficou até meio contraditório, mas... Eles deletaram o botão de deletar item. Inimigo atingido. Personagem novo, o Zharkov de sunguinha, roubado pra caralho. Não, mano, não morre, velho. Mano, apareceu três ali que eu nem sei como. Quase matou o terceiro. Início da rodada. Opa, queda tem. Inimigo atingido. Sim.
Caixa. Eita porra. Nossa, mas fica... Início da rodada. Poxa, tô ficando louco, né? Vão, vão, vão! Cara, nesse tempo... Inimigo atingido! Double kill! Kill. Fantastic. Mais um. Vem, vem. Todo mundo junto. Início da rodada. O carinha tá vindo só ali embaixo. Headshot! Ah, mano, pelo menos não é igual o Hugo, mano, que fica tankando HS toda hora. Os personagens novos são bons, mas... Na cara é um só. Inimigo atingido! Início da rodada. Inimigo atingido. Mano, dois tiros, cara. Os bonecos tá tankando, mano. Sei, isso é real, velho. Início da rodada. Bomba na área. O boneco tá tankando e pegando com 50 de colete. Não sei que o cara me atirou com aquela M24 gold. Início da rodada. Com certeza, mano.
Início da rodada. Daqui a pouco que o bicho tá doido, os caras tá bravo, mano. Sniper agora não mata mais. Esqueceu. Olha a velocidade do maluco. Double kill. Início da rodada. Mano, acho que dá pra matar sem essa partida, hein? Se ninguém sair. Início da rodada. Inimigo atingido. Double kill. Multi kill. Início da rodada. Inimigo atingido. Nossa. Sai, cara! Não me trava, velho! Oh, meu Jesus. Início amado. Da rodada. Essa vez não pega. Tá que pariu. Aí, vai três tiros de 100 pra matar o cara. Atingido. Só mirar o dedo no céu. Início da rodada. Vou mudar o jogo, mano. Os caras tá marcando muito aqui. Início da rodada. Ele pela pedra. Cá, bonitão. Nossa, tava ali. É 5 minutos. Vou pegar mais 20 kills aí, se bobear até mais. Início da rodada. Nossa, mano, falta um loto, cara. Início da rodada. Inimigo atingido. Ah,
o cara marcando. Início da rodada. Início da rodada. 3 tiros de cena. Inimigo atingido. Ah, mano, na moral, velho. Que lixice, mano. Início da rodada. Inimigo atingido. Início da rodada. Double kill. Inimigo atingido. Vem dois toda hora, mano. Início da rodada. Início da rodada. Nossa, dano, isso é boa, mas o Brasil vem melhor. Início da rodada. Inimigo atingido. Mais um loto. Aí, ó, sem kill. Entendido! Início da rodada. É, mas valeu, mano. Ter morrido menos. Cara. Inimigo atingido. Agora mata o Double kill. Início da rodada. Headshot.
equipe Bravo venceu. Filhos da mãe do caramba!